STM Beats. Superhero, I lost her, I want her back. She did things to me that no one else could. I miss that. Se pensar já que realmente aperta, aí bobeou a defesa, aí o Euler, aí enfiada de bola, vai pintar o gol de empate, defesa do rebote. O campo de ataque, Felipe, de novo o Euler, boa dobradinha, saiu ali da marcação do Altair, bom. A jogada é boa, e a batida, Fucubia. De bola do Felipe, carregou para o meio, virou para a esquerda com o Euler, vai descendo o carro. Aí vem o Naus, bola com o Zubu, tem condição, vai pintar o primeiro na trave. Prende, Felipe, boa jogada do Felipe, prende aqui na linha de fundo, tá vencendo o jogo Navas, 2-1, Euler. Voltou aqui com o Felipe. Bola levantada pro Theo. Vai dividir com ele lá. O Davi pra ficar. Aperta ali a saída. O Maitá. Felipe pro Euler. Pediu falta no meio do caminho, o corte de cabeça do Vinícius. Aí põe no chão o Felipe. Aí recebe de novo, Felipe. Sai da marcação do Marquinhos. Aciona o Naldo lá pela direita, que parece muito o Naldo. Pro Felipe, boa jogada, cruzamento!
slow. And yeah, I know I made a few mistakes before, but you know I, but you know I, no more. Won't let go. I'm the type to show you that you're too special. No meio, Felipe puxou para a perna direita, de novo para o Naldo. E mandou seguir ao Dodô, passe errado, recupera o Felipe. Vai jogando na esquerda com o Zubu. Felipe Chavão deixou a bola pro Aldair. A defesa chegou com o Felipe, fez o corte. Aí o Euler.